Bullseye. Double Bullseye. A Nintendo tem um histórico de transformar jogos e atividades em bundles de mini-jogos nas suas diversas séries de party games. 51 Worldwide Classics é mais um desses títulos que reúne, como o nome indica, meia centena de jogos clássicos oriundos de todo o mundo, entre os mais conhecidos no nosso país, como o xadrez e as damas, como outros que talvez nunca tenhas ouvido falar, mas se calhar são estupidamente populares na Índia ou no Cazaquistão. Já ouviste falar no Gomoku? A ideia geral é que este pacote de jogos, a maioria muito divertidos, tem propostas para jogar a solo ou com um amigo na mesma consola. Outros, por uma questão de esconder o seu jogo, requer consolas adicionais para jogar em multiplayer emparelhadas por Wi-Fi, como o jogo de dominó, o Mastermind, o Uno e até jogos de cartas. Há outros jogos que têm modos alternativos, caso façam um emparelhamento até 4 switches em rede local no modo mosaico, tal como a pista de carros elétricos, que aumenta o tamanho dos 4 ecrãs, por exemplo. Não há dúvida que a Nintendo não se limitou a despejar os populares jogos na consola, mas sim a otimizar a experiência para um formato portátil ou usando cada um dos Joy-Cons, tornando-os bem divertidos. Obviamente que podem desfrutar os jogos na televisão, mas vão perder a essência que é jogar a qualquer momento uma partidinha muito rápida por 5 minutos a uma das atividades, seja no sofá, no café, no jardim ou na praia, tornando-se assim um jogo perfeito para levar de férias. Até porque a maioria das atividades beneficiam do ecrã tátil e são bem melhores assim. No primeiro contacto com o jogo, coloquei as damas e sentei-me ao lado da minha mulher, consola apontada para ela apenas dizendo: "Tu és as brancas, joga." E sem uma única palavra de resposta, tais como "não sei como é que se joga a isto", estivemos os dois cerca de uma hora seguida a jogar no clássico. E em modo portátil, até simulado o tabuleiro a virar se mexer na consola e as peças vão parar ao chão. Há diferentes categorias de jogos, desde os mais tradicionais, como o bowling, o qual pode ser jogado com o toque ou usando o sensor de movimentos dos Joy-Cons. E funciona muito bem. Mas há outras modalidades que são representadas através de uma adaptação de máquinas com elementos animatrónicos. É o caso de uma espécie de matraquilhos, baseball ou boxe, com controles muito simples que replicam movimentos dos bonecos numa máquina. O curling é simplesmente viciante. A simplicidade com que os jogos são apresentados é o principal motivo de diversão. Todos eles têm tutoriais divertidos, com personagens que tentam explicar as regras. Mas o mais certo é darem skip, porque estes são simples ou porque simplesmente conhecem a versão real e não precisam de ajuda. Mas apesar da simplicidade, os jogos são apresentados com detalhe e com animações muito engraçadas. Antes de começarem a jogar, vão escolher um avatar que serve como o vosso perfil, onde é registado todo o progresso geral. Para dar algum objetivo adicional a todo o pacote, cada mini-jogo tem diferentes dificuldades, atribuindo medalhas consoante vão vencendo cada uma. E se vencerem tudo, o jogo reconhece e na lista geral vai assinalando o progresso das medalhas, levando-os a picar todos eles para serem completados. Além disso, cada jogo oferece informações valiosas sobre o mesmo, em forma de cartões de curiosidades e trivias que vão desbloqueando ao longo das partidas, que também são listados. Podem ainda selecionar 5 jogos para a vossa lista de recomendações, que depois serão listados para outros jogadores verem. É que com uma ligação online, terão acesso a um globo mundial onde são listados outros jogadores, podendo convidar o seu avatar para a vossa consola. E este terá os seus recordes e jogos que participou, os quais podem aceder e tentar bater as suas pontuações aos tempos. Há tanto mini-jogo para descobrir, que o mais certo é demorarem alguns dias ou semanas para verem todos. E até se tiverem curiosidade, podem jogar a Nanfuda. Para quem não sabe, trata-se do jogo ligado às origens da Nintendo, há mais de uma centena de anos, quando esta vendia as populares cartas. E por falar em jogo de cartas, existe uma dezena de variações, desde o Blackjack ao Texas Hold'em, mas há também Mahjong, Golf, Bilhar, Tiro ao Alvo, Dardo e até Air Hockey. É impossível listar todos numa análise, mas conseguem ter uma boa ideia. Algumas atividades são relaxantes, como a pesca e o piano. O primeiro convida a pescar o máximo de peixes no menor tempo possível, sendo a avaliação feita por uma soma do peso dos peixes. Jogar dardos usando o Joy-Con para simular a setinha como um alvo é muito recompensador, permitindo ter uma grande precisão de onde acertar. E também o bilhar é viciante, oferecendo uma boa física no impacto das bolas. De um modo geral, 50 Worldwide Classics é uma coletânea muito interessante, repleta de jogos para todos nós. Há sempre um clássico para descobrir e, no geral, seja a solo ou multijogador, a diversão é garantida.